Essa é a questão 69 da prova rosa do Enem 2011. É uma questão sobre empuxo. É uma questão bastante clássica nos moldes dos exercícios tradicionais. Ele pega o objeto, coloca num dinamômetro e pesa o objeto. O objeto marca 30 newtons. Essa é a primeira situação. A marcação do dinamômetro é, na verdade, a força-peso, tá? O mesmo valor que a força-peso. Então, esse início do enunciado serve para dizer que o peso do objeto é 30 newtons. Você até poderia tirar, já que a massa dele era 3 quilos. Né? Então, nesse primeiro momento, a indicação do dinamômetro que sai pela nossa tração é o próprio peso de 30 newtons. E no segundo momento, ele coloca o objeto dentro d'água e ele fica com metade do volume imerso. Isso quer dizer o seguinte: ele recebe um empuxo vertical para cima e a gente tem essa construção. Empuxo mais a nova tração dando peso. Essa nova tração, o enunciado fala que é 24, que é a nova marcação do dinamômetro. A tração ela está marcada exatamente pelo dinamômetro. Né? Então, esse 24 aqui, o peso continua sendo 30. A situação nos leva a compreender que o empuxo vale 6 newtons. O que você precisa fazer? Você precisa recorrer à fórmula do empuxo, densidade ou massa específica do líquido, vezes volume imerso e gravidade, vai ter que dar 6. O volume imerso você calcula, porque ele é um cubo de aresta 10 centímetros, então o volume você tem que passar para metro, porque a gravidade está em metros por segundo ao quadrado. Você até poderia transformar tudo, mas eu acho até que dá mais trabalho, pode deixar assim mesmo, né? Então, esse volume aqui você vai ter 10 centímetros vezes 10 centímetros vezes 10 centímetros, só que em metros, 0,1 vezes 0,1 vezes 0,1. Isso vai te dar 10 a menos 3 metros cúbicos. Esse é o volume total do cubo. Aí você tem que lembrar que só metade dele está dentro d'água. Então, na hora de jogar na fórmula, esse volume imerso tem que ser a metade disso. Por isso aqui, 10 a menos 3 sobre 2. Aí você vai ter que só que resolver a formulinha, né? Esse 2 vai para lá multiplicando, eu acho 12. E eu passei esse 10 a menos 3 e esse 10 para baixo. Aqui, 12 por 10, 1,2, esse 10 a menos 3 sobe positivo. Só que essa nossa resposta sai em quilogramas por metro cúbico. Nas opções também não há muita variedade, então você percebe que esse 10 a terceira ele vai passar o direto para grama por centímetro cúbico. Quer dizer, se você chegasse a esse valor aqui, também não teria muito o que errar, né? Mas 10 a terceira quilogramas por metro cúbico dá apenas 1,2 gramas por centímetro cúbico. Isso é a letra B.